Olá pessoal, aqui quem fala é Ailton do Amaral com mais um vídeo para vocês. Este vídeo vai ser o primeiro vídeo que eu vou fazer para o meu canal de sobrevivencialismo. Portanto, se realmente der certo, se realmente vocês gostarem, eu vou continuar com essa série de vídeos nesse novo canal. Né? Para saber se vocês gostaram ou não do canal, vocês vão ter que dar joinha e vão ter que se inscrever, tá bom? Senão, sinceramente, não vale a pena ficar fazendo aí um canal para ninguém ouvir. Bom, gente, vamos começar primeiro com o conceito de sobrevivencialismo. O que é sobrevivencialismo? Sobrevivencialismo é o seguinte: em uma situação de crise, a gente pode aí enumerar diversos tipos de crise. Crise financeira, crise institucional. Crise financeira por exemplo, você fica duro, de repente perdeu o seu emprego, como é que você vai fazer? Isso também é sobrevivência. Isso também é emergência. Então é muito importante a gente entender isso. Sobrevivencialismo, ele vem também da parte de perda de emprego. Não só uma tragédia, uma catástrofe mundial, tá? Existe também situações de sobrevivência, por exemplo, como as que ocorreram no Brasil com a greve dos caminhoneiros. Gente, eu sou chamado de maluco, sou chamado de paranoico, porque eu tenho todo um kit de emergência que eu ando com ele e mantenho esse kit em casa para qualquer eventualidade, seja perda de emprego, guerra mundial, greve de caminhoneiro, qualquer outro tipo de prevenção para catástrofe. Você vai falar assim: poxa, Ailton, você não está ficando paranoico, não? Eu só vou dizer uma coisa para vocês. Os países mais desenvolvidos do mundo, Suíça, Israel, Estados Unidos, todos esses países, tem mais países, né? Todos esses países instruem os seus cidadãos para se prepararem para emergências. Todo cidadão da Suíça, gente, ele tem dentro de sua casa o uniforme completo militar com todo o armamento e munição. Israel, a mesma coisa. Israel ainda é pior. Em Israel, o soldado ou a soldada israelense são obrigados a andar com a arma o tempo todo, a não se afastar da arma. Por isso é que existem diversas fotos que vocês veem pela internet de um casal de namorados, a menina com seu fuzil e o namorado com o fuzil dele. Isso é extremamente normal. A arma é uma coisa normal, gente. A gente tem que entender que a visão da arma é uma coisa normal. No Brasil e em outros países de cunho mais à esquerda, é que há essa cultura de apavorar o ser humano da arma, claro, para manter o cidadão desarmado e o Estado com poder total, ok? Mas isso não existe. Em países como a Suíça, por exemplo, cada cidadão ele tem a sua preparação para a emergência. Então, eu vou dar aqui, nessa série de vídeos que eu vou fazer, um pouco da noção da minha preparação para a emergência. Hoje nós vamos falar de comunicação. Comunicação, né? Uma emergência, vamos dizer que de repente haja uma catástrofe e acabe, por exemplo, com todo o sistema de comunicação. Caem todas as redes de celular, caia toda a rede de internet. E você fica aí sem comunicação nenhuma. Ou até mesmo hoje em dia, que a gente sabe que nós temos uma imprensa comprada, uma internet não confiável. Eu fui saber da greve dos caminhoneiros muito antes de acontecer, porque eu ficava ligado na comunicação dos caminhoneiros. Através do quê? Caminhoneiro se comunica através de rádio PX. Então, o que que eu tenho aqui? Eu tenho um receptor PX portátil. A pilha, por que ele é portátil? Porque se acontecer alguma coisa e eu tiver que sair correndo, ele vai junto comigo dentro da minha mochila de emergência, né? Então eu tenho aqui comigo. Poxa, então você é paranoico, é? Graças à paranoia, antes de começar a greve, eu enchi a gasolina no meu carro e fiquei tranquilo, não paguei 10 reais o litro da gasolina. Ok?
Okay? E também tem um outro rádio que é muito conhecido, que é o Baofeng, que é um rádio que você ouve aí diversas frequências, até frequência de avião. Né? É um excelente rádio. Todos os dois rádios são utilizados em emergência, ou seja, numa situação de emergência, ninguém vai perguntar se você tem licença ou não tem licença para utilizar o rádio. É claro que eu não uso esses rádios para transmitir. Primeiro que eles têm um alcance muito curto. Eu uso apenas como rádio escuta e no Brasil a legislação permite rádio escuta. Ok? Muito bem. E se por acaso eu for utilizar, eu também tenho prefixos. Eu sou PX e sou PY. Na realidade, eu sou PU, não PY. Ok? Então, quanto a isso, não vai haver nenhum problema. Então, a comunicação é extremamente importante. Esse rádio aqui, por exemplo, eu não tenho um, eu tenho dois, três. Por quê? Para dar para as pessoas mais próximas, para que a gente consiga, então, numa situação de emergência, poder se comunicar. Imagina, gente, um mundo sem celular, sem internet. Caos total. Não é? Então, nós temos que estar preparados. Eu não sei se vocês viram aquele filme Galáctica, uma série que teve há pouco tempo, onde os inimigos dos humanos, que eram os Cylons, né, eles tinham uma tecnologia tão grande que eles poderiam interferir na parte de equipamento dos humanos. O que, que os humanos fizeram? Voltaram tudo para a tecnologia dos anos 80. Então é importante que a gente, numa situação de crise, volte para aquela tecnologia de quando não existia nem internet, não existia celular, porque vai ser caos total. Ok? Então, a comunicação é extremamente importante. Todos nós temos que ter equipamentos de comunicação de stand-by. E como eu gosto de ficar ouvindo, eu ligo aqui o PXzinho e fico ouvindo aqui o pessoal conversar, bater papo, é bem interessante, tá? Mas é importante que você tenha todo esse equipamento. E outra coisa, equipamento portátil. Tá? Equipamento portátil, não pode ser equipamento fixo, porque acabando a internet, é claro que a energia elétrica também pode desaparecer em uma situação de crise. Por exemplo, se a greve dos caminhoneiros perdura, o que, que ia acontecer? Não ia ter nem energia elétrica. Tá? Então é importante, por quê? Porque não iria haver condições de se fazer manutenção da rede elétrica, tá? Da casa ou dos lugares. Ok, gente? Então, comunicação importante. Tenhamos sempre uma forma de nos comunicarmos com as pessoas se houver realmente uma queda total, ou seja, acontecer um desastre total, uma debacle total. Ok? Muito bem. No próximo vídeo, eu vou falar da minha mochila de emergência de 72 horas. Sim, gente, todas as pessoas que vivem no Israel, Estados Unidos, Suíça, países desenvolvidos, eles têm em casa o que eles chamam de BOB, Bug Out Bag, tá? É uma mochila, se acontecer alguma coisa, você pega essa mochila, põe e ó, se manda. O que, que tem que ter nessa mochila? O suficiente para que você sobreviva pelo menos 72 horas. Então, no próximo vídeo, eu vou abrir essa mochila para vocês, vou mostrar tudo que eu tenho dentro dessa mochila. No outro vídeo, eu vou mostrar para vocês o que eu carrego no meu dia a dia. Tá? O meu EDC. EDC em inglês significa Everyday Carry. O que, que eu carrego todos os dias comigo na minha mochila, na minha mala, na minha pasta, no meu carro, para atender emergências que possam acontecer. Ok, gente? Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo introdutório, tá? E se realmente houver condições de vocês gostarem disso aqui, né? Como é que eu vou avaliar se eu posso fazer o próximo vídeo? Com o número de gostei e o número de inscrições no canal. É um canal iniciante, quase que não tem inscrição nenhuma. Para realmente ver quantas pessoas estão realmente interessadas no assunto de sobrevivência. Esse vídeo nós falamos de comunicação. Próximo vídeo eu vou falar de sobrevivência.
Num outro vídeo eu vou falar de defesa. Sim, gente, numa situação de emergência não vai haver mais nada, todas as instituições, polícia, isso tudo pode acabar. Como é que você vai se defender das pessoas? Porque quando acaba o Estado, acaba a polícia, acaba tudo, vira anarquia. As pessoas começam a se mostrar aquilo que são realmente por dentro, né? Nós já vimos aí exemplos de greve de polícia, onde todas aquelas pessoas que eram honestas, boazinhas no dia a dia, foram para a loja roubar televisão de 70 polegadas. Ok? Então, sim, gente, nós temos que nos preparar na parte de defesa também. Então é um assunto extremamente grande, longo, tá? Que vai ser bastante interessante nós aí falarmos, né? Trocarmos ideias sobre este assunto. Ok, gente? Espero que tenham gostado do vídeo. Vida longa e próspera. Ailton Alt.